estamos aqui hoje para festejar o término de um importante ciclo que iniciamos há 5 anos atrás. Nós fomos um grande quebra-cabeças, em que cada peça representou uma pequena mudança, que nos reconstruiu e nos completou, etapa por etapa. Não foi fácil. Nenhuma mudança é confortável, não é mesmo? Afinal de contas, o período de maior ganho de conhecimento e experiência é o período mais difícil da vida de alguém. E foi chegado o momento de cada um seguir a sua viagem, sozinho. E que as experiências compartilhadas no percurso até aqui sejam a alavanca para alcançarmos a alegria de chegar no destino projetado. E por final, eu desejo que Deus abençoe e ilumine nossos passos em todas as lavouras que entrarmos, pois hoje somos oficialmente engenheiros agrônomos. Muito obrigado!